Hola. Ay. ¿Dónde empezaste ya, güey? No, te dije que empezaba yo. Ay, cuadrada. Buen día. Bem-vindos ao segundo dia do LACNIC 42, LACNOG 2024, evento que reúne a comunidade da internet da América Latina e Caribe. Eu sou Maria Gaio, membro da equipe do LACNIC, e tenho a honra de conduzir a cerimônia hoje de manhã. Antes de iniciar a nossa cerimônia de abertura, eu gostaria de lhes compartilhar a agenda de hoje de manhã. Vamos começar primeiro com a cerimônia. Depois da cerimônia, temos o painel intitulado Conectando um País Mediterrâneo. Depois teremos uma apresentação sobre a proteção de credenciais de acesso, que seria a segunda parte, pois no evento passado tivemos uma apresentação sobre isso. Depois, teremos uma palestra sobre a conectividade satelital na região, conduzida por Alejandro Escobar. Nessa ocasião, vamos contar com um relatório muito especial da ASSO Address Council. Em geral, não temos essas apresentações no espaço de abertura, mas consideramos que era um momento importante para trazer um assunto sobre o qual vão ouvir mais tarde. E para concluir amanhã, uma sessão muito aguardada por toda a comunidade, o encontro sobre liderança e transição no LACNIC. O resto do dia vai continuar com muitos outros conteúdos do LACNOG e mais algumas atividades que poderão visualizar na agenda. Antes de continuar, quero referir algumas das orientações para evacuação para sair da sala plenária no caso de emergência. Para começar, pedimos que fiquem em calma. Toda a sala está equipada com saídas de emergência e também barreiras antipânico, que são muito fáceis de identificar porque estão com cor vermelha. E quero destacar que as saídas de emergência preferentes estão aqui à minha direita, seria o seu lado esquerdo. Também lembrá-los que, como em todas as sessões da sala plenária, tanto hoje quanto o resto da semana, vamos ter tradução simultânea de espanhol, inglês e português. Para os participantes remotos, podem encontrar o acesso ao serviço na plataforma de Zoom, que tem um globo terráqueo. E ali, os que estão aqui presentes podem obter os dispositivos de interpretação na entrada da sala. Agora sim, vamos iniciar. Vamos fazer a abertura oficial do evento. E convido para subir aqui ao pódio Ariel Weher, presidente da diretoria do LACNOG, e Alejandro Guzmán, presidente da diretoria do LACNIC. Sejam bem-vindos. Para começar, ofereço a palavra a Ariel. Ariel, você. Bem-vindo, Ariel. Bom dia. Sejam bem-vindos. É uma grande honra dar-lhes as boas-vindas à edição 2024 do nosso evento LACNOG. Este é o número 15, começamos já faz vários anos no Brasil, e junto com o LACNIC estamos hoje aqui em Assunção, no Paraguai. Felizes de ver tantas pessoas, tantos amigos, tantos especialistas, tantos inovadores, tantos entusiastas das tecnologias comprometidos com construir um futuro conectado, sólido e acessível na América Latina e o Caribe.
O Lakinog não é apenas um evento, é uma comunidade dinâmica e comprometida que enfrenta os desafios da conectividade com colaboração e visão de futuro. Neste ano, vamos nos reunir ao longo de 3 dias durante os 5 dias deste evento. Estaremos na terça à tarde, na quinta de manhã e de tarde e na sexta-feira no início da manhã. A nossa agenda vai tratar questões críticas para a nossa região, algumas das quais já tratamos sempre, como IPv6 e outras como redes comunitárias, cibersegurança e muitos mais. Será um privilégio contar com palestrantes, que realmente é um prazer contar com eles, muito conhecidos, com Silvia Hagen e Jan Sors, que vão compartilhar conosco suas perspectivas das tendências atuais e também todos os seus conhecimentos e vão possibilitar que todos nós nos aproximemos deles, possamos interagir com eles de forma a poder conversar sobre o que quisermos. Também vamos ter 2 painéis especializados, um sobre IPv6 e outro focado nas redes comunitárias, possibilitando redes profundas sobre áreas-chave. Vamos contar com 18 apresentações, das quais 15 foram selecionadas a partir do chamado para apresentação de trabalhos, mostrando o talento e o conhecimento de nossa comunidade, e 3 apresentações convidadas de especialistas destacados, com Benoit Ples, André Robaczewski e nosso queridíssimo Carlos Martínez. Agradeço muito profundamente a todos os que fizeram possível este evento, os patrocinadores, os organizadores, os voluntários e todas as pessoas que estão aqui presentes das suas casas, de forma remota, a diretoria do Lakinog e também, com certeza, a todo o público que participa sempre e que nos apoia de forma voluntária em todas as atividades. Como sempre, queremos fazer uma menção especial ao nosso comitê de programa, que está com Jorge Vila à cabeça, que com sua equipe tem trabalhado incansavelmente para oferecer uma agenda que trata sobre os desafios e oportunidades da região. Queremos agradecer a presença do ministro Gustavo Vigiate, da Tecnologia da Informação e Paraguai, desse ministério, por seu apoio a esse evento. Além disso, e como sempre, queremos agradecer o apoio permanente do staff do LACNIC, representado por Oscar Robles, que tem sido um aliado-chave na realização deste evento e o fortalecimento da comunidade. Também a nossa manager, Lia Solis, e um grupo muito grande de voluntários, somos em torno de 50, trabalhando como voluntários na nossa organização, e convidá-los novamente para participarem, compartilharem ideias, aprenderem, colaborarem, aproveitar todas as oportunidades, dialoguem, conversem muito, e os assistentes presenciais, aguardamos vocês no nosso stand, e quem estiver conectado virtualmente no nosso site web é www.lakinog.org. Estamos aqui para ajudá-los no que for necessário. Muito obrigada. Caro Ariel, colega da diretoria do LACNIC, colegas da diretoria do LACNIC, também diretores das organizações irmãs da América Latina e Caribe, membros e reguladores da região, sócios do LACNIC e todos os participantes presenciais e remotos que nos acompanham nesta semana. É uma grande honra dar-lhes as boas-vindas ao nosso evento LACNIC 42, Lakinog 2024. É um evento muito especial, porque temos muitas novidades na nossa região e vai ser um evento bem interessante nesta semana. Antes de continuar, eu gostaria de agradecer de forma especial o Ministério da Tecnologia e Informação do Paraguai, Gustavo Vigiate, que com toda a sua equipe de MITIC apoiaram o evento e possibilitaram que o evento fosse declarado de interesse tecnológico no Paraguai. Todo esse apoio foi bem importante para o sucesso do evento.
Também queria lhes dar as cumprimentar os membros do LACNOG, do seu comitê de programa e de sua diretoria, que trabalhando juntos, envolvidos, que trabalham em conjunto para envolvidos em fazer esses eventos a cada ano tão importantes para a nossa região. O evento tem um significado especial para nós, porque é o primeiro encontro realizado no Paraguai. Isso reforça nosso compromisso de continuar incorporando diferentes partes da comunidade da América Latina e Caribe. Então, é a primeira vez que estamos na cidade de Assunção para um evento do LACNIC e LACNOG. E foi fundamental o apoio de muitas organizações e destacamos o apoio de MITIC para continuar a avançar no tema. Estamos também na sede da Conmebol e é muito interessante, poderíamos pensar que a internet e o futebol não têm tantas coisas em comum, mas de fato, os que estamos no mundo da internet estamos vendo quanto a parte do tráfego da internet que a gente visualiza está ligado a eventos esportivos e quanto está ligado ao futebol na América Latina. Então, é uma coincidência bem interessante que sejamos aqui nesta sede. Este evento tem mais de 1.000 participantes cadastrados até hoje, 600 presenciais, mais de 600 presenciais e mais de 450 remotos, o que mostra que continua a ser um evento relevante para a região. Nestes eventos, o networking é um dos principais aspectos que quase todos destacam quando fazemos as pesquisas de satisfação, porque é uma oportunidade de passar tempo pessoalmente com diferentes atores da comunidade. É muito mais fácil e rápido resolver questões, fazer negociações, procurar apoio técnico quando estamos aqui juntos como uma comunidade e contamos com pessoas de diferentes que trabalham com diferentes áreas da comunidade da internet da região. Então, quero encorajá-los, a vocês todos, a participarem presencialmente e nos coffee breaks, nos almoços, nos eventos sociais, todo momento, aproveitar para compartilhar com os demais membros da comunidade, aproveitar as oportunidades para ampliar suas redes de contato, que fazem que a internet da América Latina e Caribe sejam muito fortes. Algumas atividades destacadas, já Maria referiu algumas, mas hoje no fim da manhã vamos ter um encontro sobre liderança e transição no LACNIC e eu acho que muitos vão querer ouvir um pouco mais sobre os detalhes dessa transição de liderança na organização que justamente estabelece um marco na vida institucional do LACNIC e que certamente muitos gostarão de conhecer um pouco mais sobre o processo de transição. Também vamos ter uma primeira edição do workshop de governança da internet, aspecto bem relevante, porque tivemos uma edição limitada e fechada no último evento, mas recebemos muito bom feedback, muitas pessoas querendo participar e saber mais disso. E é interessante que mais pessoas queiram se envolver com a questão da governança da internet, portanto, é uma grande oportunidade para aprender mais sobre isso. E, de fato, quanto mais pessoas participem da governança da internet, então mais participantes teremos disponíveis para colaborar em diferentes instrumentos que tem no LACNIC, diferentes organizações e contribuir para que a governança da internet da região seja sólida e também não apenas na região, mas também no mundo. Como já é de costume, uma sessão focada no país local, que é o anfitrião do evento, que é uma do Paraguai, amanhã às 16h, uma oportunidade para participar e muito bom para os participantes locais. E também é muito bom participar do Fórum Público de Políticas, que é um evento fundamental onde definimos como administramos os recursos numéricos da nossa região. Convidamos vocês a participarem amanhã às 10h nesse evento. No LACNIC, então, estamos muito orgulhosos, muito emocionados de realizar este evento junto com os nossos parceiros. Estes eventos são sempre uma parte fundamental da nossa vida institucional e é uma coisa que dedicamos muito esforço como diretoria e como todo o staff e reafirmamos nossos compromissos de continuar a oferecer serviços de qualidade, promovendo justamente a satisfação de nossos membros com os serviços que o LACNIC oferece e também o compromisso de continuarmos a fortalecer as relações com diferentes membros da comunidade da internet da América Latina e Caribe. Finalmente, queria agradecer aos patrocinadores que nos apoiaram para fazer possível o evento, o encontro.
também a todos os que vocês que têm o tempo para participar de forma presencial ou remota e ajudar a fortalecer e construir a internet na nossa região. Obrigada a todos os amigos e companheiros. Esperamos que curtam muito o evento LACNIC 42, LACNOG 2024. Bueno, muchas gracias. Muito obrigada a ambos. Antes de concluir a abertura, queremos agradecer especialmente a todos os nossos patrocinadores que nos apoiam para poder realizar o encontro. Amazon Web Services, AMS e X, IPv4 Global, ICON, IP Broker, Telsius, NIC.br, WITI1, TASA, ACISP, First, Computer Weekly, UFINET, Silica Networks, ISOC, NTT, Netflix, Solution Box. Para interagir com os nossos patrocinadores, temos uma exposição virtual no Zoom Events, assim poderão participar também quem participa virtualmente. E para quem está presencialmente, podem se aproximar da feira comercial para conhecer os diferentes serviços. Está aqui na entrada, no lobby do Centro de Convenções, e poderão conhecer os diferentes produtos e serviços oferecidos pelos patrocinadores. Agradecemos a todas e todos. Fica inaugurado e aberto o LACNIC 42, LACNOG 2024. A seguir, vamos iniciar o painel Conectando um País Mediterrâneo. E para isso, vamos convidar os palestrantes para subir aqui ao pódio. Estão conosco como moderador Wesley Correia.